Saudações, pessoal, boa noite. Estamos aqui na Fernão Dias, galera. Quem fala é o Mumu. Para você que está chegando agora, meu nome é Murilo. Tenho esse canal aqui no YouTube para filmar meus rolês. Filmo meu dia a dia, passo dicas. A gente bate um papo sobre atualidades, enfim. Sobre amenidades, sobre a insegurança que tomamos conta. Tem algumas parcerias que eu viso aí oferecer algum benefício para vocês. Então todos os parceiros oferecem algum benefício para vocês, ok? Muito bom! Olha lá, tomou outra fechada. Ah! Tomou fechada. Ah! Tomou fechada. Colocando iluminação em tudo aqui, a hora que acender essas lâmpadas fica bem mais seguro. Aqui é um trecho de alta incidência de furto, colocar pedras na pista e tudo mais, vai ficar bem legal. Parabéns à concessionária que administra esse trecho aqui. Tá um normaço, galera, tá um calor. É isso aí, galera. Vamos pegar agora a rodovia Dutra, que é o finalzinho da Fernão Dias. Vai ligar a seta da esquerda aqui, mas não é que a gente vai esquecer a seta ligada, não, é proposital, ok, galera? Thank you.
galera. Vocês estão escutando o ronco? Pega demais, demais. Emenda de pista desse viaduto tá horrível. Até um morrer aí, se é que já não caiu, se não morreu. É outro imposto bem aplicado, galera. Olha o outro aqui também. Beleza? Passar até longe, quem já fez uma besteira faz duas rapidinho, né? Mais um jet. Poxa, um dos jets na pista. Beleza, C3. Tomou a cortada. Tomou a cortada. Nossa direita aqui é o terminal rodoviário do Tietê. É, terminal rodoviário do Tietê, galera. Ônibus aí pro Brasil inteiro. Mas perder o ônibus tem que dormir aí. Já dormi nesse terminal, galera. Não só nesse, mas já dormi nesse terminal, esperando outro ônibus. Perdemos o ônibus de um lugar pra outro. Aí não tem o que fazer. Tem que dormir na rodoviária até o primeiro horário do próximo ônibus. Não, é o primeiro horário do ônibus no dia seguinte. Então a gente já dormiu nesse terminal aí, já dormimos em algumas rodoviárias. Essa aí não foi a única não. Então você que acha aí que é fácil, não é fácil não, galera. Não é nem um pouco fácil. Tem no Tietê aqui, ainda você consegue comprar um. Se você tiver dinheiro, lógico que você ainda consegue comprar um refrigerante, uma água, uma comida. Tem um rodoviário que fechou aí, acabou, meu. Se você der a sorte de pegar um boteco daqueles bem fuleiro perto, beleza. Se não, só dia seguinte. Aí você vai estar lá com fome, frio, esperando o próximo ônibus. Tem nego que acha que é fácil chegar onde a gente chega. Fácil não. Só quem não vive não sabe, né?
muita gente fica reclamando, é como se a vida estivesse ruim só porque está com uma dificuldade ou outra, mas não sabe o que é dificuldade de verdade aí não. Chima ordinária, que quebra. Tem um bueiro meio desnivelado. 10 últimas vezes que a gente passou aqui, acho que 8 a gente acertou o bueiro. Não guardei o lugar ainda. Cansadão, galera. Hoje a gente tá cansadão. Estamos fazendo vídeos mais longos, todo mundo pede aí. Perigoso atravessar aí, tio. Santanão, Santanão. Aqui é a Ponte do Limão. Acho que a maioria já conhece. Esse aí é o caminhão do lixo. Tá fechando uma parte da pista inteira. Mas sem eles a gente não vive. A gente precisa do caminhão de lixo para recolher nossos lixos. Estamos pensando o que temos que fazer. Achei que o Fit ia querer entrar aqui. Então é só aí, galera. A gente vai cortar por aqui. Forte abraço a todos. Valeu, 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 valeu.